Alguma vez pensou que ter uma quinta ou uma microquinta é simplesmente sinônimo de trabalho árduo, despesas constantes e zero tempo livre? Esta é exatamente a armadilha em que muitos agricultores tradicionais caem. Mas e se eu lhe dissesse que escolher a espécie certa poderia ser o seu bilhete de ida para a independência financeira? A chave para uma microquinta hiperlucrativa não passa apenas por trabalhar mais horas ao sol. Trata-se de trabalhar de forma mais inteligente, transformando cada metro quadrado da sua terra numa verdadeira máquina de gerar rendimento. Hoje, vamos quebrar o grande mito de que a vida rural não pode ser um negócio altamente lucrativo. Vou revelar uma lista estratégica de animais que não se limitam a pagar-se a si próprios, mas que são praticamente desenhados pela natureza para multiplicar o seu retorno sobre o investimento, seja através da sua velocidade de reprodução relâmpago, da elevada procura pelos seus subprodutos em mercados premium, ou da sua incrível capacidade de reduzir drasticamente os seus custos operacionais. Estes animais vão repor dinheiro nos seus bolsos. Pegue numa caneta e papel, porque a forma como vê a sua quinta está prestes a mudar para sempre. Vamos começar. Quando se trata de recuperar o seu dinheiro à velocidade da luz, nenhum outro animal de quinta pode competir com a codorniz. Para alcançar a verdadeira independência financeira, precisa de um fluxo de caixa rápido, e é aí que esta pequena ave brilha mais. Ao contrário de outros animais que levam meses ou até anos a dar os seus primeiros produtos, uma codorniz começa a pôr ovos com apenas 6 a 8 semanas de vida. Isto significa que o seu ciclo de investimento fecha e começa a gerar lucro em menos de 2 meses. É um modelo de negócio de alta velocidade que lhe permite reinvestir e fazer crescer a sua produção sem ter de suportar longas épocas não lucrativas. Além do tempo, o fator espaço é crucial. Não precisa de hectares de terra para começar este negócio. Um pequeno telheiro bem ventilado é mais do que suficiente para alojar centenas destas aves de forma confortável e ética. O seu consumo de ração é mínimo comparado com o seu nível de produção, o que maximiza a sua margem de lucro diária. E falemos do produto final. Os ovos de codorniz não competem com o mercado tradicional de ovos de galinha. Estão posicionados no nicho da mercearia gourmet e são as estrelas indiscutíveis dos aperitivos, proporcionalmente ao seu tamanho. Uma dúzia de ovos de codorniz vende-se a um preço significativamente mais elevado, atraindo uma clientela disposta a pagar mais por este produto de degustação. 2. Se procura um modelo de negócio agrícola que se provou ao longo de séculos e continua a ser incrivelmente lucrativo, precisa de olhar para a suinicultura. O segredo financeiro deste animal reside na sua extraordinária taxa de conversão alimentar. Os porcos são capazes de transformar subprodutos agrícolas, excedentes de colheitas e até soro de leite em carne de alto valor comercial em tempo recorde. Em cerca de 6 meses, um leitão atinge o seu peso ideal de mercado. Este ciclo curto de engorda significa que pode ter pelo menos 2 rotações de vendas por ano, garantindo fortes injeções de capital de forma consistente. Mas a rentabilidade dos porcos vai muito além da simples venda de carne, especialmente se visar o mercado de criação ao ar livre. Em França, a charcutaria artesanal de porcos criados no pasto vende-se a preços de ouro. Além disso, para um agricultor com mentalidade empreendedora, o desperdício não existe. O estrume de porco é um dos fertilizantes orgânicos mais ricos que existem. Ao recolhê-lo, fecha o ciclo econômico da sua quinta, poupa milhares de dólares por ano em fertilizantes químicos para as suas próprias culturas, ou pode vendê-lo a horticultores locais. Ter porcos é, literalmente, possuir uma unidade de processamento que converte comida barata em carne premium e fertilizante de topo. Muitos agricultores ignoram as aves aquáticas, vendo-as apenas como animais ornamentais de lago, mas, financeiramente falando, os patos e os gansos são ativos extremamente valiosos. O primeiro grande impacto que terão na sua economia é a redução direta dos custos operacionais. Ao contrário das galinhas, que dependem fortemente de sacos de ração comprada. Os patos e os gansos são excelentes forrageadores. Passam a maior parte do dia a patrulhar o seu terreno, comendo erva, lesmas e insetos.
Atuam como sachadores biológicos gratuitos, mantendo os seus espaços verdes, enquanto reduzem drasticamente a sua fatura de alimentação. O verdadeiro negócio com estas aves está no mercado de especialidades locais. Os ovos de pato, maiores e mais ricos que os de galinha, são o segredo muito procurado de padarias artesanais e chefes. Estes clientes não procuram o preço mais baixo, procuram qualidade e estão dispostos a pagar um prêmio. Por outro lado, os gansos oferecem-lhe uma diversificação adicional. Além da sua carne, que é um clássico culinário, as suas penas e penugem têm um mercado dedicado na indústria de roupa de cama de luxo. Criar aves aquáticas significará aceder a um mercado de nicho onde a concorrência é baixa e os preços de venda são muito atrativos. 3. As vacas leiteiras são ótimas, mas requerem um investimento de capital massivo, instalações caras e hectares de pasto de primeira qualidade. Se o seu objetivo é a independência financeira, maximizando os recursos que já possui, a cabra é a sua melhor aliada, oferecendo benefícios financeiros impressionantes numa fração do espaço. As cabras são animais incrivelmente resistentes, que prosperam em terrenos acidentados ou com mato, onde outros animais de quinta simplesmente não conseguiriam sobreviver. Do ponto de vista da poupança de custos, as cabras são devoradoras implacáveis de silvas e arbustos. Vão poupar-lhe inúmeras horas de trabalho manual e dinheiro em combustível para a limpeza do seu terreno. Do ponto de vista do rendimento, o leite de cabra é um produto estrela. É a base da queijaria artesanal. Transformar o leite da sua quinta em queijo de cabra artesanal ou produtos cosméticos naturais como sabonetes permite-lhe visar vendas diretas em mercados locais. Ao vender estes produtos de elevado valor acrescentado diretamente aos consumidores, multiplica exponencialmente as suas margens de lucro com um animal que requer muito pouca manutenção. Para fechar esta primeira metade, vamos falar de um animal que muitas vezes gera debate, mas que esconde um potencial econômico brutal, a pintada. É verdade que são aves barulhentas, mas esse é um preço muito pequeno a pagar quando se analisa o seu retorno sobre o investimento. A despesa oculta mais significativa em muitas quintas é a perda de animais devido a doenças transmitidas por carraças e o custo constante da compra de pesticidas químicos. As pintadas são, sem dúvida, a melhor equipa de desinfestação natural do mundo. Um bando ativo limpará a sua propriedade de carraças, besouros e gafanhotos, protegendo o resto do seu gado e poupando-lhe uma fortuna em despesas veterinárias. Além do dinheiro que lhe poupam, as pintadas geram rendimentos diretos muito lucrativos. A carne de pintada é considerada em França como uma verdadeira ave de caráter, com um sabor distinto que lembra a caça. É um clássico muito cobiçado para o famoso almoço de domingo em família e muito procurado por talhos tradicionais de alta qualidade. Da mesma forma, os seus ovos, que têm uma casca incrivelmente dura, vendem-se a preços premium. É um investimento de dois gumes. Protege a sua quinta, reduzindo custos, enquanto abre as portas para um mercado culinário de topo. 4. Se o seu objetivo é proteger a sua economia agrícola contra as flutuações do mercado, precisa de ativos que lhe paguem mais do que uma vez pelo mesmo esforço. E as ovelhas são as mestras absolutas desta arte financeira. Criar ovelhas é, literalmente, gerir um modelo de negócio de rendimento duplo ou mesmo triplo diretamente nas suas pastagens. Por um lado, tem a produção anual de lã ou o mercado de tosquia que fornece uma matéria-prima valiosa e constante para a indústria têxtil, artesãos locais e fiações. Por outro lado, a venda de carne de cordeiro representa um nicho de mercado extremamente sólido, com uma procura crescente em restaurantes de topo e entre consumidores de venda direta que procuram alternativas de carne vermelha mais saudáveis e criadas no pasto. Mas o verdadeiro segredo da rentabilidade das ovelhas reside no seu baixo custo de manutenção e no seu papel como trator biológico, o que chamamos de ecopastoreio em França. Ao contrário do gado bovino, que exige pasto de alta qualidade e vastas áreas planas, as ovelhas são incrivelmente rústicas. Adaptam-se facilmente a terrenos inclinados, rochosos ou mato denso, onde outras espécies simplesmente não conseguem prosperar. Ao pastarem nestas áreas marginais,
limpam o mato, previnem incêndios florestais e fertilizam naturalmente o solo à medida que avançam. Tudo isto de graça. Poupam-lhe milhares de dólares por ano em maquinaria pesada, combustível e mão de obra, enquanto convertem ervas daninhas sem valor em lã e carne premium. Nenhuma microquinta que vise a verdadeira independência financeira pode ignorar o poder absoluto do dinheiro fresco a entrar na conta todos os dias. É aqui que entram as galinhas poedeiras. Mas para construir um negócio verdadeiramente escalável, não estamos a falar de ter algumas aves de quintal a bicar ao acaso. O verdadeiro segredo comercial, aquele que separa os amadores dos agricultores de sucesso, é a genética. Para maximizar os seus lucros, deve trabalhar com cruzamentos híbridos específicos, desenhados para uma taxa de conversão alimento-ovo extrema. Estas aves são verdadeiras máquinas biológicas. Consumem uma quantidade mínima de ração e transformam-na num ovo grande e de alta qualidade quase todos os dias do ano. Ao reduzir os seus custos de alimentação e maximizar a taxa de postura, a sua margem de lucro em cada caixa de ovos dispara, especialmente em França, onde a procura por ovos de quinta e biológicos está a explodir. Os consumidores estão a fugir dos ovos de supermercado e a favorecer cadeias de abastecimento curtas, como mercados locais ou grupos de cabazes agrícolas. Este nível de produção técnica garante-lhe uma mercadoria que nunca perde a sua procura. Este rendimento constante é o oxigênio da sua quinta. É o fundo de maneio diário que cobre pequenas despesas operacionais, paga a conta da eletricidade e lida com o inesperado. Ter um bando de poedeiras híbridas de alta genética garante que a sua quinta se mantém sempre com saldo positivo. 5. Se existe um modelo no mundo agrícola que representa perfeitamente o tão cobiçado conceito de rendimento passivo, são as abelhas. Integrar a apicultura na sua quinta é, sem dúvida, uma das decisões financeiras mais inteligentes, escaláveis e lucrativas que pode tomar. A razão principal é que o seu custo mensal de manutenção e alimentação é literalmente zero. Elas saem da colmeia ao amanhecer. Trabalham incansavelmente à procura do seu próprio néctar por quilômetros à volta e regressam para produzir produtos que valem o seu peso em ouro. Mel puro, cera de abelha, pólen precioso. Geleia real e própolis vendem-se a preços premium em mercados focados na saúde, gastronomia gourmet e cosmética natural. Em França, o ouro líquido local é disputado a preços elevados, mas o seu impacto financeiro na sua liberdade econômica não para na venda de mel. As abelhas são os maiores multiplicadores de lucro da natureza. Ao polinizarem naturalmente as suas árvores de fruto e hortas, aumentam significativamente o rendimento, a qualidade e o tamanho das suas próprias colheitas, aumentando frequentemente a produção em 30% a 40%. Elas trabalham para si de graça e impulsionam o resto das suas atividades. Contudo, o bom plano financeiro, além de ter rendimentos diários, precisa de uma forte injeção de capital de tempos a tempos. No mundo da avicultura comercial, este é o papel estratégico e fundamental dos perus. Criar perus não é um empreendimento pensado para lhe dar dinheiro de bolso todas as semanas. É um investimento de médio prazo, meticulosamente calculado, com um retorno garantido e verdadeiramente explosivo. Estas aves possuem uma excelente taxa de conversão alimento-carne, desenvolvendo um tamanho colossal e um peso impressionante em apenas alguns meses de crescimento. O truque mestre para alcançar a rentabilidade máxima com os perus é aproveitar a psicologia do consumidor e a sazonalidade do mercado. Se sincronizar os seus ciclos de criação para que as aves atinjam o seu peso comercial exato durante o mercado das festas de fim de ano. Encontrará um mercado absolutamente desesperado por pagar preços excepcionalmente elevados. Os clientes escolherão 1000 vezes um peru de quinta criado no pasto em vez de uma ave congelada de supermercado. E pagarão com gosto um prêmio por essa qualidade festiva. Criar um lote de perus é exatamente como ter uma conta poupança de alto rendimento que vence para lhe entregar um enorme bônus anual. 6. Para completar a nossa lista de animais ultra lucrativos, temos os reis indiscutíveis da multiplicação rápida e da eficiência espacial extrema. Os coelhos,
Se encontra numa situação em que tem muito pouca terra disponível, mas precisa de gerar rendimentos substanciais e rápidos, esta é a sua melhor opção. O seu ciclo de reprodução é tão rápido na cunicultura que um único casal reprodutor saudável pode produzir dezenas de quilos de carne comercializável num ano. A carne de coelho é uma proteína magra e saudável, muito procurada na gastronomia tradicional francesa. No entanto, o maior segredo financeiro deste animal e a razão pela qual o aproxima tão rapidamente da liberdade econômica reside nos seus dejetos. O estrume de coelho é conhecido no mundo da permacultura e da jardinagem de topo como o ouro negro do jardineiro. Ao contrário do estrume de galinha ou de vaca, que deve ser compostado durante meses sob o risco de queimar as raízes, o estrume de coelho é um fertilizante frio. Pode ser recolhido e aplicado diretamente nas plantas mais delicadas no próprio dia. Viveiros comerciais e jardineiros apaixonados esperam literalmente em fila e pagam preços premium por sacos deste subproduto. A verdadeira independência financeira no mundo rural e das microquintas não se alcança esgotando-se fisicamente ou apostando todo o seu capital numa única espécie. Constrói-se através de estratégia, visão empreendedora e da diversificação inteligente das suas fontes de rendimento. Ao combinar estrategicamente o fluxo de caixa diário fornecido pelas galinhas poedeiras híbridas, as enormes poupanças no controle de pragas e limpeza de mato graças às ovelhas e pintadas, e as enormes injeções de capital proporcionadas pelos seus perus de Natal ou porcos criados no pasto, cria um ecossistema econômico totalmente à prova de bala. Se o preço de um mercado cair temporariamente, tem outros motores financeiros poderosos para sustentar a sua economia. A sua quinta deixa de ser um poço sem fundo de despesas e transforma-se numa carteira de investimentos viva que trabalha dia e noite para assegurar o seu futuro. Agora, quero ouvi-lo porque a sua opinião é vital para esta comunidade. De toda esta lista de 10 incríveis máquinas geradoras de rendimento, qual o animal que acha ser o mais lucrativo e mais fácil de criar na sua região? Deixe a sua resposta abaixo nos comentários para que possamos continuar a debater e a aprender juntos. Ao vosso sucesso, colegas agricultores, e até a próxima. Se estas estratégias mudaram a sua visão sobre o potencial da sua terra, não se esqueça de se subscrever e de pôr um gosto neste vídeo. Aqui, desenterramos os segredos da independência que o sistema por vezes tenta abafar. Cultive a sua liberdade financeira. O próximo tesouro de conhecimento será revelado em breve.